Meu nome é Hugo Miori, eu sou conselheiro tutelar aqui na nossa cidade, na cidade de Pelotas. E eu queria parabenizar o clube por essa ação, né, porque eu considero até meio que inestimável. Não tem como expressar o que essa gurizada está sentindo de poder estar aqui no campo, ver os jogadores profissionais, né, e poder assistir um jogo de futebol dentro de um estádio. Para eles que vivem uma situação de vulnerabilidade muito grande, são vários conflitos que passam pela cabecinha, pelo coração dessas crianças, e estar aqui dentro do estádio, junto de um clube da magnitude do Lobão, né, do Esporte Clube Pelotas, para eles é realmente uma dádiva, está sendo maravilhoso. Basta ver na cara de cada um deles, né, e eu fico muito feliz, né, do Vinícius ter entrado em contato comigo e poder ter sido, né, um articulador disso tudo. Queria ressaltar aqui a boa vontade do secretário Longaray, né, de ter disponibilizado, né, toda a estrutura para trazer a criançada aqui, o cuidador social que veio até aqui, né, que é uma pessoa que trabalha dentro da casa, né, como família dessas crianças. É importante ressaltar isso, que o cuidador social é a família deles e ele tem que ser muito exaltado, né, embora seja um servidor muitas vezes mal remunerado, ele está aqui de coração também contribuindo. Então eu queria agradecer a SAS, a Secretaria de Justiça Social, né, e na pessoa do secretário Eduardo Longaray, né, de ter disponibilizado o micro-ônibus para trazer essa gurizada aqui, né. E a gente, né, eu representando o Conselho Tutelar, desmistificando essa coisa de que o Conselho Tutelar é um órgão que retira, é um órgão, né, repressor. A gente está aqui realmente para garantir os direitos das crianças e dos adolescentes, e fico muito feliz pelo Vinícius ter me escolhido para ser o articulador entre o Esporte Clube Pelotas e a Secretaria de Justiça Social. Destacar aqui, né, da importância dessa ação e dizer para que outras entidades, para que outros clubes de futebol tenham essa mesma atitude, assim, que vão pegar essa criançada lá dentro do abrigo, né, que está na situação de vulnerabilidade, e que traga ela para cá, que coloque ela, né, junto com a sociedade, que disponibilize a ela a oportunidade de se socializar e de curtir esse momento de muita energia.